Olha a nostalgia aí, galera. Essa musiquinha é fogo, hein? E aí, amiguinhos! Sérgio Diniz aqui na área de novo com Fatal Fury 1 para arcade. Esse, para que você não sabia, foi o primeiro King of Fighters. É, o 94 não foi o primeiro, não. Foi esse aqui, ó. Que o Geezy Howard criou. Aqui começa a saga dos irmãos Bogart e o Joe Higashi. Sem mais delongas, vamos para a jogatina. Esse jogo foi criado em 91 pela SNK. E eu vou. Peraí, vou começar com isso aqui. E esse primeiro aqui só tem três botões: Michael Max. É soco, chute e agarrão. Olha quanto tiro os golpes, cara. Olha isso. É meio treta esse jogo, cara. Não, só soco, chute, agarrão. Esse acho que é o primeiro jogo a usar. Ele tem os dois planos nesse jogo, só que nessa fase não tem. Não dá pra mudar de plano, não. Olha, olha quanto tira, velho. Uma magia. Olha lá! Três magias e já morri. Caramba, mano! Que saravá, bitch! Olha que negócio da hora que eu acho daqui desse jogo que. Por exemplo, perfeito. As fases você vê, é de manhã, de tarde e de noite. É. Em relação ao Street Fighter, ele já teve uma. O Street Fighter 2 já teve uma evoluçãozinha, né? Até tem uma cutscene antes, entre as lutas. Ó. Olha o Guiz aí. Ó. Ele parece muito forte. Ah, nesse primeiro já tinha o Duke King. Desde o primeiro já tem ele, né? Olha, dá o golpe e muda de plano, esse safado. É, errando os golpes fica complicado. É, errando os golpes desse jeito eu não consegui zerar, não. Tô conseguindo dar magia, mano. Mano, eu não tô conseguindo soltar magia. Não é possível, cara. Rising Tekken. Kung Fu Roo. Esse véio é chato, hein? Tá vendo?
Ah, eu tô gravando um vídeo aqui. Ah, desculpa aí, desculpa. E toda vez que eu faço, todas as vezes que eu tentei fazer, você veio aqui e atrapalhou. É mesmo, obrigado, desculpa. Pois é. Tem que botar uma placa, né, pô? É, tô gravando. É, pra gente saber que a gente... Tô gravando. É, pois é. Que triste, não? Muito. Muito triste. Muito. Não, eu vou botar o vídeo assim mesmo, tô nem aí. Ah, toda vez eu tento gravar acontece alguma coisa, ou é você, ou é a minha filha. Boa ideia, a plaquinha. Hã? É, eu vou botar a plaquinha. Pois é, amiguinhos, acontece, eu não vou editar isso não, vai do jeito que tá. É, do jeito que tá. Ei, consigo as informações sobre ele? É o Guiz, já comecei a ficar preocupado já com o Terry. Pau Pau Café, Richard Meyer. Esse Pau Pau Café é o mesmo lá da King of Fighters. O capoeirista, será que é brasileiro? Que todo brasileiro em jogos de luta tem que ser capoeirista, né? Engraçado, eu não tô conseguindo soltar. Ah, agora sim. Eu nem tô tentando fazer os outros golpes porque. Não sei se o controle tá ruim ou eu que tô ruim mesmo. Sai! Aí acertei uma pelo menos. Ah, só vou nesse esqueminha mesmo. Richard Meyer, esse foi mais um que não teve mais nos jogos. Ah, o Tung Fu Ru também, desde o primeiro, né? Então, e Bogard, eu não sabia que o Jeff tinha um filho. Ah, esse eu não vou ficar apertando o botão não, tem que apertar muito rápido. É, pra ganhar. Olha a cara, que olha a cara de bunda aqui. Olha como é que faz o outro golpe, mó treta. Harry Bogard versus Hua Jai. Hua Jai, esse é outro trouxa que não teve mais nos jogos. Sai. E aí, mano? Tomando um goró? Olha isso! Ah, pra lá, trouxa. Um apelão, mano. O cara toma um goró e fica muito louco. Vai lá, vai tomar seu goró, vai. Olha isso, que apelão. Sai. Putz, mano, perdi. Que apelão, velho, muito rápido. Posso apanhar pra ele assim? Aê! Próximo. Eu não posso perder enquanto não vingar a morte do meu pai. Raiden. Harry Bogard versus Raiden. Da hora essa excursão entre as lutas. Sai, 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 sai. Aê, garoto.
fala SNK Game Land. Olha, olha o quanto tirou um voador e uma rasteira, mano. Nossa, que couro que eu levei. Aê, essa foi por pouco, hein? Toma, seu gordão. Quem é agora? Nem lembro, meu filho. Depois que ganha desse. Eu nunca pintei em você. Eu vou acabar com você igual fiz com seu pai 10 anos atrás. Não é que fé da mãe. Ah, bônus. Nem vou apertar botão nisso aí. Vou apertar igual louco. Mano, a cara que ele faz. Muito besta. Tá, já sei. Faz. Telefone tocando. Ixi, é o Billy Kane, mano. É mó feião ele, velho. Olha lá. Olha lá. Olha lá, rapá. Pra lá, rapá. Caramba, esses que vão ouvir agora. Bom saber, né? Isso foi legal. Nossa, mas ele era mó bundão. Quando ele perde o bastão, ele... Faz a mesma coisa, mano. Olha lá, mano. Opa, agora não deu. Ah! Filha da mãe! Não acredito, velho. É, não pode errar também, né? Posso errar. Aê! Foi sorte essa aí. Pegou a pontinha da magia. Também a magia dele nesse 1 é mó grande. É até antiaéreo o bagulho. O Billy Kane já foi. Agora acho que é o Easy mesmo, né? Não tem outro. É o Billy Kane mó feião nos primórdios. Ué, no final? Será que é porque eu perdi rounds? Sou campeão! A batalha foi muito longa! Acabou? Ué! Ih, rapá! Os capangas do Gizzy, vem pegar ele! Nossa, olhei! Você acabou com o meu spawn de novo? É muito rápido que passa, velho! Mano, se eu não me engano, essa é uma das melhores músicas de último boss. Essa mesmo, mano! Olha, até me arrepio, velho! É muito louca essa música, velho. Nossa, olha o couro que eu tô levando. Olha o couro que eu levei do Gizzy, velho. Mano, olha essa música que louca, velho. Já nessa época já era da hora essa música, mano. Perfect agora! Toma, trouxa! Ah, maluco! Eu tô pensando o quê? Não é assim não, mano. Perfect no Giz, hein? Quantos anos que eu não jogava isso? Putz, não posso... Não posso... Uma porrada assim. Okay,
Sai! Ganhei! Aê, garoto! Não peguei continue, que da hora. Achei que eu ia apanhar muito do Guizu, velho. Valeu. É isso aí, amiguinhos! Essa foi mais uma jogatina, vamos ao final, peraí. Puxa, voadora na cara. Olha o grito do Guizu caindo do prédio, velho. Em junho de... 15 de junho de 1917? Ah, não. O prólogo de uma lenda que nasce. Pois é, Big Games, esse foi uma pequena jogatina aqui do Fatal Fury 1 de 1991. E é isso aí, depois voltaremos com Fatal Fury 2, que eu pretendo jogar todos os... Todos não, né? Porque eu não vou ter todos. Mas os jogos do arcade, pelo menos, eu vou tentar jogar aqui e zerar com vocês, beleza? Valeu, amiguinhos! Fiquem com Deus, tudo de bom, valeu, falou, fui!